chinelada do Bobó. Acerta a sola, não me decepcione. Vai pra bola. Olha a bengala do Bobó aí. Tá tinindo, tá tinindo. Tá bem duro, bem, bem forte, bem forte, rapaz, mesmo. É de madeira, meu filho. Desculpa aí. Vai, Jotinha, vai, Jotinha. Vai pra sua vibração, Jota. Abençoe, meu Deus. Uma chola pro gol do Bobô. Será que pode assumir a quarta colocação? Tem um ponto, pode ir a quatro. Vai pra bola, Machola. Dida no gol. Machola preparou, bateu, entrou. Certinho. Machola! Que categoria do Felipe Machola! Bateu no canto alto do goleiro, não deu pro Dida. A torcida alvinegra comemora, ouvindo aqui pela Virgínia e pelas nossas redes sociais. Machola! Escreve ali o nome da súmula desse jogo. Abre a contagem, faz a torcida alvinegra beijar o escudo e cantar o hino do Bobô. Valeu, Del Luiz! Com Machola sempre vale, Jotinha. É aquela da categoria, né? Ô, Guto, chama ele pra bater os pênaltis no time principal. Jael, aprende como é, cara. Categoria, bota no canto alto. Indefensável pro goleiro da equipe do Crato, Dida. Bola no fundo da rede. Sacudido, balançando, estremecendo todo. Está no Ceará, voltando pra cá. Agora tá lá! Vai contando, o operador do banheiro. Será que tem um, Machola! Não! Não tem nada, Jotinha!